Mas um jogo que tem que gravar o outro, tem que gravar, tem que gravar, tem que gravar. Tem que gravar. Ih, iludindo. Eu vou cortar o meu mais baixo que o seu. Você acha que eu não te conheço, né? Parece que a gente não me tirou. Não tem nada, rapaz. Nossa, e você? A maçaneta caiu de novo. Mas não tô puxando, caiu. Eu mas caiu comigo. Eu não puxo ela pela maçaneta que eu sei que cai. Fecha aí quando você chegar. Abre aí. Moleque,